Isso. Pois é, faziam filetes de peixe espada preto. Faziam filetes de peixe espada preto. Faziam e fazer. Essas datas são novas. É? Então é em guias de tudo. Ainda me lembro destas máquinas. Luísa,
Lisa, chega aqui.
lagarto pintado, quem te pintou? Foi uma velha que por aqui passou. No tempo da reira fazia poeira. Puxa, lagarto, por esta orelha. Analita, a pirulita, bacalhau, sardinha, firme, frita. Um, dois, três. Queres que te conte outra vez? Aqui há mais alguma coisa, lembra que são? Acho que não, está. Um, dois, três, quatro. Hoje em dia andam aqueles cameloides lá até aos 18 anos a fazer figura de urso, não aprendem nada. Né? Vê lá como é que era. Thank you.
Igreja de São Sebastião e Convento de São Domingos, séculos XVI, XVII e XVIII. É som de rua. É? É som de rua. É. Quer ver o que E ela quer ser que eu estava aqui filmar, depois por as vezes para a máquina.
mas... Sim. Olha, um barco a partir para a toalha.
trabalhar agora aqui. Hoje lá na sala. Ah, não é este aqui o prédio do... É. É ali onde está aquela janela aberta. Não, a nossa é esta. A nossa janela é esta aqui. Não, vou dizer que é esta aqui deste lado.
pessoas que traz, já disse. E não vem muita gente. Quer dizer, aparentemente, ainda há muita gente lá dentro, hein? Thank you.
truque de canoagem. Clube Naval do Valente. Por acaso já fiz uma vez. Eu fiz uma vez. Não, eu fiz uma vez.